Se você pensa ou já tem planos de fazer intercâmbio em Toronto, certamente já deve saber que o destino tem muito a oferecer. Vamos trazer no vídeo de hoje os motivos para você fazer esse programa incrível. Mas antes de revelarmos as surpresas desse destino, não deixe de se inscrever aqui no canal para não perder as próximas dicas. E se quiser mais vídeos como esse, deixe aqui embaixo pra gente nos comentários. Antes de fechar as malas para partir para o intercâmbio em Toronto, vale lembrar onde a cidade está localizada. A metrópole é a capital da província de Ontário e o maior centro econômico do seu país, o Canadá. No seu intercâmbio em Toronto, você poderá andar tranquilamente a pé pela cidade. Ela é plana e ótima para ser desbravada caminhando ou de bicicleta. Porém, por ser uma cidade grande, em algum momento você acabará utilizando o transporte público. Isso não é nenhum grande problema, visto que o transporte público da cidade é excelente. Os três principais tipos de transporte público que operam em Toronto são metrô, ônibus e streetcar, que é tipo um bondinho. Você pode utilizar todos eles com o mesmo tipo de passe, o Presto. Caso você precise pagar o ônibus ou o streetcar em dinheiro, não se esqueça de levar o valor certinho da passagem, pois o motorista, que também é o cobrador, não possui troco. E você não precisa fazer sinal para o ônibus parar. É obrigatório que eles parem em todos os pontos. Outra coisa legal é que a partir das 21 horas, as mulheres podem solicitar que o ônibus pare fora do ponto, como uma medida de segurança. Não que segurança seja um problema no Canadá, não é mesmo? O clima temperado, com as estações bem definidas, é uma das melhores características de Toronto. A cidade possui temperatura para todos os gostos. Simplesmente não existe uma época ruim para visitar o destino. O inverno é a estação mais longa, podendo chegar a 30 graus negativos. Para aguentar esse friozão, todos os locais públicos, casas e hotéis possuem aquecimento interno. Além disso, Toronto tem a maior cidade subterrânea do mundo, a pé. Na primavera, a cidade fica linda com suas árvores floridas. Visitar a cidade nessa época do ano é incrível. No verão, os dias ficam super longos, anoitecendo somente por volta das 21 horas. É a estação ideal para aproveitar a cidade, andando de bicicleta e indo em um de seus 1.500 parques. Já o outono, há boatos de que é a época mais bonita da cidade, por conta das cores quentes das folhas que são símbolo do Canadá, os plátanos. Com uma temperatura amena, a estação é a marca do clima de Toronto. Um dos diferenciais que possuímos nesse destino é a possibilidade de atender nossos intercambistas na base Egale sediada na cidade. Para chegar até a base, você precisará descer na St. Clair Station. Você pega a saída do streetcar, localizada ao lado do McDonald's, e segue na mesma calçada. O próximo prédio será o da base Egale. Você pode encontrar facilmente o prédio, que está localizado no número 1 da rua Claire Vist, sala 609. Toronto é a cidade que possui atrações para todos os gostos. Se você curte programas calmos, gastronomia ou baladas, você certamente encontrará o programa ideal para você. O bairro Entertainment District é o point de todas essas atrações. É lá que você irá encontrar os principais espetáculos, os melhores restaurantes e as mais agitadas casas noturnas. As baladas de Toronto são os lugares certos para conhecer gente do mundo todo, além de fazer amigos e se integrar mais facilmente com os costumes da cidade. Mas o atrativo mesmo da cidade são os pitchers de cerveja super em conta. Não deixe de aproveitar pelo menos uma noite em Toronto. Você terá uma experiência incrível. A moeda que você utilizará em todo o seu intercâmbio em Toronto será o dólar canadense. É interessante e aconselhável que você já chegue no país portando a moeda local. O idioma falado em Toronto é o inglês e brasileiros precisam de visto para entrar no país. Há três possibilidades de visto: o de estudante, o de turista e o ETA. Para intercambistas EGALE, o processo é todo administrado pela equipe de suporte ao aluno, sem o envolvimento de despachantes ou terceiros. E aí? Pronto para fazer as malas para o seu intercâmbio em Toronto? Se você ainda estiver com alguma dúvida sobre qualquer parte do processo de intercâmbio, não deixe de nos contatar pelos nossos canais de comunicação. Até mais!